acompanha os trabalhos legislativos durante a sessão ordinária dessa terça-feira, 14 de setembro. Agora vamos falar com o vereador Nego do Palácio. Vereador, hoje um projeto de lei apresentado que trata sobre os enfermeiros recém-formados. Você pode explicar para a população que nos assiste nesse momento como é esse projeto e a sua importância? Bom dia, meu amigo Alessandro. A gente hoje colocou nessa casa, protocolou um projeto de lei para dar uma oportunidade para esses profissionais que estão saindo das faculdades, né, e que tem procurado a gente pela dificuldade de entrar no mercado de trabalho. A iniciativa privada exige muita experiência, o município hoje também não tem um projeto que abrace esses profissionais, então é muito importante para que esse primeiro emprego seja viabilizado pelo município, sendo que o município existem espaços em que esses profissionais podem atuar sem causar nenhum prejuízo no atendimento para a população, porque os atendimentos de baixa complexidade nas UPAs, existe também nas USF, né? Então, assim, eles terão um acompanhamento de profissionais mais experientes e poderão adquirir a experiência que o mercado necessita. Vereador, o que a população palmense pode esperar do vereador Nego do Palácio aqui na Câmara de Palmas, além desses projetos e requerimentos apresentados durante o seu mandato aqui? Eu tenho buscado ouvir as demandas da população, porque essa é a função do vereador, é ser o representante do povo aqui nessa casa, trazer a necessidade real que a população necessita verdadeiramente, né, lá na região, nos setores, nas quadras em que moram, e a gente tem tentado colocar aqui, tem tentado dialogar com a prefeita, com o Estado, para resolver todos esses problemas, que é essa a nossa função. E nós colocamos o nosso gabinete à disposição para aqueles que têm algum projeto, pensamentos que possa trazer para a gente apresentá-los aqui e juntos levar a solução lá para a comunidade. Falamos com o vereador Nego do Palácio durante a sessão ordinária dessa terça-feira e agora você vai poder acompanhar o discurso dele completo na tribuna aqui da Câmara de Palmas. Estou fazendo trabalho, a cobertura de nossos trabalhos, a população que nos acompanha através das redes sociais. Aqui também, presente, aqui no plenário, que todos se sintam abraçados e agraciados. Eu quero aqui registrar com a visita ilustre, né, do meu amigo Lucas da Vinci, e que, no caso, está também acompanhado do seu Sebastião, lá da Associação Abrilagem, ali da Serra do Lajeado, né, que vem trazendo as demandas da região ali, que fica... A associação lá, o assentamento fica mais de 80% do assentamento fica dentro do município de Palmas. Também registrar aqui como visita ilustre do amigo Raimundo Contador, Adão Índio, né, o Walter Nordestino, que se encontram aqui nas cadeiras. E quero iniciar minha fala parabenizando a nossa prefeita Cíntia Ribeiro, que agora, na semana passada, esteve visitando ali o Núcleo de Atendimento Integrado, o NAI, onde já está com mais de 70% da obra concluída. Esse é um núcleo que a comunidade e a população de Palmas, há muito tempo, anseia, porque ali ele vai atender aqueles jovens que estão ali infratores da lei, que terão atendimento jurídico, psicológico, né, vai atender também as famílias desses jovens. E isso é fundamental, isso realmente vem atender uma necessidade muito grande, porque as pessoas que verdadeiramente têm alguém e necessita desses atendimentos é que sabe a importância de um núcleo desse. Quero também aqui parabenizar a nossa secretária da Educação do Estado do Tocantins, Adriana Aguiar, que implantou no sistema da educação estadual agora cursos para que aquelas pessoas que forem prestar o Enem, eles possam ter dentro da gestão estadual, dentro da secretaria, esses cursos de preparação. Então isso mostra que o governo tem compromisso. E assim os jovens da educação pública, eles vão ter uma oportunidade de se capacitarem ainda mais para concorrer de igual para igual daqueles jovens que estão saindo das escolas particulares. Também a nossa secretária Adriana
Em consulta pública à população de Peixe, foi aprovada a implantação do colégio Cívico-Militar Dom Alano, lá no município de Peixe, que é um regime que está sendo implantado pelo governador Mauro Calessa no maior número de escolas do estado, porque ele é mais disciplinador, ele é mais rígido no cumprimento das leis escolares e acaba trazendo um reflexo dentro de casa para aqueles alunos que participam desses colégios. Também agora foi realizado o primeiro vestibular na UNITIS, na região do Bico do Papagaio, para medicina. E a quantidade de inscritos mostra o quanto foi importante a instalação e implantação do curso de medicina naquela região, onde nós tivemos mais de 8 mil inscritos para 40 vagas. Então, o governo do estado do Tocantins, analisando e vendo a importância e a necessidade, já está vendo a viabilidade de aumentar o número de vagas para este curso na região. Então, isso mostra o compromisso do governo do estado do Tocantins, do governador Mauro Calessa, da nossa secretária Adriana, do nosso reitor da UNITINS, com a educação, não só do Pico do Papagaio, mas de todo o Tocantins. Quero aqui agradecer os nobres pais que têm aprovado e que têm abraçado os nossos requerimentos aqui nessa casa. E gostaria de pedir que a prefeita Cíntia e os secretários começassem a atender os nossos requerimentos, porque os nossos requerimentos, eles têm uma certa urgência, porque a maioria são pedidos de reposição de lâmpadas, são estruturas que o município já oferece. E muitas vezes a gente tem visto que os requerimentos têm tido uma certa demora para ser atendido. Então, eu gostaria de pedir aos nossos secretários que começassem a dar uma olhada diferente para os nossos requerimentos. Porque cada requerimento apresentado aqui, ele traz consigo um trabalho árduo de cada vereador, de cada equipe, para ir atrás do problema e apresentar aqui e votar. Então, eu gostaria de pedir à prefeitura e os nossos secretários que pudessem nos atender. Eu gostaria também de pedir ao nosso secretário Trabúcio, o PC, lá da Secretaria de Infraestrutura, que faça um trabalho de recuperação, né, ali nas vias de acesso às nossas praias aqui em Palmas. Porque há muita costela de vaca, há muitas erosões provocadas ali na época da chuva, e há também muitos problemas causados pelo próprio tráfego de veículos. Então, gostaria que fosse feito aqui, pedido, que fosse feito um trabalho de recuperação dessas vias. Sim, pois estou escutando agora. Eu gostaria de agradecer a todos pela atenção, agradecer aos nossos pais e deixar aqui o parabéns ao meu amigo deputado Brandão, que passou nessa casa, deixando um trabalho também preocupado com a sociedade, um trabalho que deixou o seu nome registrado aqui nos anais dessa casa. E parabenizar meu amigo Lacerda, companheiro da região sul também, que retorna a essa casa de leis. E dizer ao meu amigo Brazão que esse recesso, esse que ele tirou agora, vai fazer falta. E a comunidade vai sentir também, Brazão, porque você tem preocupado todos os dias e trazido a demanda. Mas tenho certeza que logo, logo você retornando, a população estará novamente sendo atendida todos os dias com as suas demandas que você traz para cá. E quero já colocar aqui à disposição, não só o meu gabinete, mas tenho certeza que todos os nossos pares e qualquer reivindicação, quando você estiver nesse período, fora daqui, à sua disposição. Muito obrigado, bom dia a todos.